Tatiana! Encarado. Rosa, esse menino está pegando um monte esquisito, Rosa. Está sofrendo com ele. Aniversário do Renato, tiozão. Negativo a máquina. E na cama que ele é? Na cama é mais ele é um cara. Ajeitado. Põe na cama. Ô, Tati, Tati, tá filmando aí. Tá filmando, a menina tá montada, tá bom. Ah, modelo. Oi, seus chaves, Gilmar. Quero dormir. Puti! Lucas, ó, parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você. Rony! Rony! Arrumou dinheiro? Não, arranja dinheiro onde?